Olá, meu amigo e minha amiga baixista, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje, falar aqui um pouco mais sobre acordes, tá? Vou falar um pouco sobre a formação do acorde com a quinta omitida, né? Um acorde quando a gente faz as tétrades e retira a quinta da tétrade, para melhorar um pouco, às vezes, a sonoridade, para a gente ter uma abertura diferente, para usar os acordes na região mais grave, né? Muitas vezes a quinta ela dá um som, ela acaba criando um som um pouco mais embolado, né, no instrumento. E também para usar os acordes em baixos de 5 ou de 4 cordas, né? É muito útil a gente fazer essas aberturas sem as quintas, tá? Então vamos lá, vou passar então um pouco, falar um pouco sobre essas aberturas, né? Então, a primeira assim que é bem legal de se fazer é essa abertura onde a gente toca nessa sequência aqui, ó, tônica, terça e, no caso aqui, a sétima, certo? Então, estou fazendo um Fá aqui, né, com sétima maior. Essa abertura nós vamos conseguir fazer com a tônica na corda Ré, também na corda Lá, na corda Mi e também na corda Si, certo? E aí também nós temos essa possibilidade de fazer, né, o sétima maior, o com sétima e o menor com sétima, tá? E aí, mesma coisa, você consegue reproduzir essa abertura com a na, nas outras cordas também, tá? Aí, uma segunda abertura bem interessante é essa daqui, né? Aqui eu vou fazer com a quinta, né? Mas aí nós eliminamos a quinta. Como eu disse, para você tocar na região grave, né, você vai ter, o som vai ficar mais interessante, né, sem a quinta, tá? Então é um recurso bem legal para você usar mesmo aqui na região grave do instrumento, tá? E você vai ter então com a tônica também na corda Lá, né? Já na corda Ré a gente não consegue por conta de precisar pular essa corda. Com a tônica na corda Mi e com a tônica na corda Si. Tá? E aí a mesma coisa, você pode fazer isso com a sétima maior, o dominante e o menor com sétima. Tá? Você consegue fazer esses três tipos de acorde, tá? Uma outra abertura que eu acho bem legal é quando a gente passa a usar tônica uma oitava abaixo aqui. Então, é como se eu pegasse essa digitação, né? Vou fazer aqui no Fá. Como se eu pegasse essa digitação aqui, ó, do Fá, e pegasse o Fá e jogasse uma oitava abaixo, tá? Então, eu vou manter essas duas notas, eu vou ter que trocar os dedos aqui, ficaria isso aqui. Ótimo recurso para você tocar na região grave aqui, ó. É, você consegue tirar um som bem interessante. Então também você vai conseguir fazer, aí você só consegue fazer em duas cordas, tá? Com a tônica na corda Mi e com a tônica na corda Si, tá? E aí a mesma coisa, você consegue fazer sétima maior, dominante e o menor com sétima. Tá. E uma quarta abertura, nós vamos conseguir fazer só com a tônica só na corda Si, que é quando a gente pega essa abertura, ó, vou voltar aqui no Dó, né? A gente faz essa abertura aqui que eu já tinha feito antes e jogo também oitava abaixo. E aí vou trocar os dedos aqui, porque é muito aberto. Aí eu tenho essa possibilidade. Então você vai ter sétima maior, o dominante e o menor com sétima. Certo? Então você pode usar esse recurso sem problema. Você pode tocar o acorde sem a quinta, mesmo quando na cifra lá, né, tá a cifra do acorde comum, né, tá lá o Dó com sétima maior. Você pode tocar o Dó com sétima maior sem a quinta, tá? Não, não,
Não tem problema nenhum, né? A quinta das quatro notas, ela é a menos importante nesses acordes. Agora, repare que eu não falei de acorde diminuto nem o meio diminuto, porque aí a quinta faz toda a diferença para esses acordes, tá? Então, para esses acordes, omitir a quinta não é uma boa opção, tá? Você também pode, mas você vai descaracterizar o acorde, né? Se não tiver nenhum outro instrumento tocando, os acordes, né? Então você descaracteriza bem o acorde por conta da quinta nos acordes diminuto e meio diminuto serem muito importantes. Também é o caso dos acordes com quinta aumentada, né? Com sétima maior e quinta aumentada, ou dominante, quinta aumentada. Também não é uma boa opção você retirar a quinta. Então é mais interessante que você retire a quinta nesses acordes, né? No acorde com sétima maior, no dominante, no menor com sétima, tá? E os acordes com sexta também, né? Eu acabei não demonstrando aqui, mas você também tem a possibilidade dos acordes com sexta, né? Maior com sexta, menor com sexta, você também pode omitir a quinta nesses acordes, tá? Eu vou dar um exemplo aqui de como a gente pode unir a levada, né? A linha do baixo e usar ao mesmo tempo esse recurso dos acordes, tá? Bem interessante para quem gosta de fazer acorde, se você toca em trio, às vezes, né, como eu sempre costumo dizer, em trio com guitarra, né, com guitarrista, muitas vezes no improviso do guitarrista você pode usar esse recurso, né, de complementar as suas linhas com algumas notas do acorde, né? Lembrando sempre que o importante é dosar as coisas, né? A gente nunca pode deixar de entender que a função mais importante é o baixo mesmo, né? É o que todo mundo espera que um baixista faça, as linhas do baixo. Isso é um complemento que você pode fazer. É claro que você também pode, em algum momento, até vir tocar os acordes aqui no agudo, né? Deixando de lado até a linha do baixo. Mas é tomar cuidado mesmo com essa dosagem, né? Evitar, de repente, explorar muito esse recurso do acorde e deixar de lado a linha do baixo, certo? Bom, espero que eu tenha lhe ajudado um pouco aí, te ajudado a tirar alguma dúvida ou até mesmo te ensinado alguma coisa com isso. Se você tem mais dúvidas sobre esse assunto, deixe aí nos comentários, tá? Deixe suas sugestões sobre esses ou outros assuntos, certo? Eu agradeço por ter ficado até o fim do vídeo. E se ainda não conhece o canal, fique à vontade, tá? Não deixe aí de se inscrever, isso faz com que os vídeos cheguem a mais pessoas, né? Não deixe aí de compartilhar, de mostrar para os amigos aí que possam gostar, certo? Obrigado então e bons estudos!